tudo bom com vocês? Comigo tá tudo ótimo e no vídeo de hoje eu vim aqui trazer pra vocês, sabe o que é? A gente vai pro passeio. Sim, mas dessa vez não é com meus amigos, com ninguém naquela escola. Vai ser amanhã. Mas hoje, sabe onde que eu vou? Pro shopping, isso aí. Eu vou pro shopping com a minha mãe, a gente assistiu o filme do sequestrador de crianças. Eu acho que vocês devem amar, né? Eu acho, não sei. Eu não sei qual é a opinião de vocês, coloquem aí mais comentários. Mas é isso, gente. A gente assistiu um sequestrador de crianças e eu vou mostrar tudo pra vocês. Claro que eu não vou gravar o filme, né? Só quando acabar, que nem minha mãe fez. Mas eu acho que vocês já assistiram. Eu acho que vocês devem ter gostado. Já não sei eu, porque o meu aniversário tá chegando, né? Meu aniversário tá chegando. Eu vou fazer 16 anos. Eu vou gravar pra vocês também. Meu aniversário, que vocês gravam. E pra vocês ficarem dentro de tudo, né? Pois é. E aí eu tenho 15 anos, né? Então isso não muda em nada, entendeu? E é isso aí. As pessoas ficam, ai, 15 anos? É criança ainda, é muito criança. Que lá. Ah, é peste. Ah, que lá, é pirralho. Muito engraçado. 14 também, é. Mas, gente, é isso, gente. Vai ser muito legal vir assistir comigo. Hoje eu vou mostrar aqui pra vocês a minha mãe. Fala aí pro pessoal, mãe. Meu pai tá ali só no descanso, mexendo no celular, mais ou menos. Ai, mãe, fala aí, pessoal. Tá mostrando não, minha filha? Ai, peraí. Ai. Assim. Oi, pessoal. Eles fizeram compras. Ai, tô com preguiça, viu, de fazer essas compras. Ah, compraram tudo que a gente ia no cinema. Mais ou menos, né? Ih, minha filha, comprou nada que vai levar no cinema. Aqui, chocolate de dente. Vocês já comeram? Comente aí embaixo nos comentários, quer também. Mentos, aquele que explode Coca-Cola, que vocês sabem qual é, né? E é isso, gente. Pois é. E, gente, eu vou mostrar o Lohan. Aqui, gente. Pão, suco, brócolis. Vocês não gostam do que eles compram? E, além disso, eles têm mais coisas que eles compram. Queijo, presunto. E só gostosura, né? E aqui nós temos o nosso querido, né? Que sabe qual é? Querido Lohan. Oi! Fala aí, pessoal! Vocês sabem quem é? Lohan. Claro, eu tenho que trancar esse negócio, tirar e trancar o tempo todo. E, né, gente? Pois é. Nossos porquinhos tá bem. Vocês devem estar perguntando cadê a outra, né? Então, vocês vão saber que eu gravei e eu vou mandar pra vocês o que aconteceu com ela. Mas antes, vocês querem saber, já não esquecem de nada. Então, luz, câmera, ação! Espera. Antes disso, não esquece de deixar o seu like, se inscrever aqui embaixo no canal e apertar o sininho das notificações para não perder vídeo como esse, porque eu sei que tem pessoas por aí me assistindo e não está deixando o like. Então deixa um like, por favor, nos ajudem, porque pelo menos vocês vão estar assistindo nossos vídeos. E é isso. Vamos lá. Agora sim, pode rodar a vinheta. Aqui, gente. Tô colocando as coisas. Olha essa peixe. Que louca.
Eu já brinquei muito de carrinho, gente. Eu brinquei muito de carrinho. Tô aqui. Gente, olha o jeito que eu amarrei meu cabelo. Eu vou com meu cabelo assim, ó. Lá. Assistir o filme. Vai ser muito legal. Ó, Água vou levar doce de pra gás. você, pode levar. E água de Água gás. com gás é minha. E vou levar 2 pão. E ainda fazer um lanche antes de sair. Meu pai vai trabalhar, gente. Vai pro serviço. Vai pro serviço. Tito, gente, a vida é louca. Não para quieto nem um minuto de rodar essa cabeçona. Vai ajudar a pagar a bebida. Os bichinhos estão com fome. A minha mãe e meu pai compraram um monte de filme pra eles. Não comprou, mãe? Quando chegar, eu vou ter que guardar essas compras tudinho. Uhum. Ai, eu tô cansada. Eu viu? ajudo ela, gente. É, pra guardar a compra que me ajuda mesmo. Quer que eu grave pessoal você vai guardar a conta? Gente, já gravar, eu guardar as compras pra minha mãe. Minha mãe mandou. Você mandou? Roupa! Já, você mandou? E às vezes já tá no jeito. Quando a gente chegar, eu acho que não vai dar muito tempo da gente. Gente, a roupa. Que hora que é o filme? 6. Gente, não botaram isso não, tá? Foi marroto. Tá bom? Eu queria falar com ele. Bora. Minha mãe bebendo aguinha. Beba água. Bebam água, tá muito quente. Ô mãe, fala pra eles se vocês já assistiram esse filme, quem já assistiu. Vocês assistiram um filme Som da Liberdade? É Som da Liberdade? Alguma coisa assim? Som da Liberdade? Pois é, né? É um filme que tá sendo bem falado, né? Pois é. Nós vamos assistir. Porque ganhamos o ingresso. De graça. Yasmin, se a gente ganhou é porque foi de graça. Ai, Yasmin. Fizeram a boa pra nós. Entendeu? Bora logo, bora logo. Bora A logo, chorona, bora a logo. chorona virou cabeça. Os pessoal das provas. Ela fez bem assim pro lado. Ai, tem que limpar esses bichos. Bora, Júnior. Bora. Olha para meus ingressos e descer. Tá de olho em mim, hein, querido? Tá com ciúme, hein, querido? Tô só observando, é diferente. Ai, ai. Eu tô só observando. Agora Aí, o pode- que a gente comprou? Salgadinho. Pão. Mais salgadinho. E esses negocinhos aqui, ó. Isso aqui. Água com gás. Esses negocinhos aqui.
Gostoso, né? Quem quer? Comente embaixo nos comentários. Ó, mais bolinho. Cadê? Eu peguei um bolinho branco. Ai. Agora é só eu vir fechar. Ó, meu pompom novo. O outro, gente, bege, soltou. Escuta o barulho dela. Tô fechando. Prontinho, fechei. Bora logo, gente. Bora. Você vai pagar? Não é esquisito? Gente, já tomei banho, já fiz tudo. Agora é só tirar esse negócio aqui. Vocês não imaginam, gente, o tanto de trabalho que isso aqui dá pra tirar no cabelo. Muito trabalho. Vocês nem sabem qual é. Mas, pelo menos eu tirei. Aqui, usou pro meu colega. E é isso, gente. Agora a gente vai pro passeio. Olha a mochila que eu tô. Olha. Eu tô bem assim, ó. E aí? Tudo bem? Tudo tranquilo? Buenas. Buenas. Deixa a minha cara de pau. Eu peguei um chiclete, ó. Mas é gostoso. Tá vendo? Prontinho. Cara de pau. Gente, a corrida, gente. A corrida. Eu escovei os dentes numa corrida. Eu vi assim. Vai. Cadê as balinhas? As balinhas, o chiclete. Chiclete tá aí, tudo aí. Eu vou deixar tudo ali na minha bolsa pra ficar mais fácil pra pegar. Sim. Ai, tomei conta. Muita correria hoje. Será que tem problema de deixar essa pipoca? Será que tem problema de deixar essa pipoca dentro da mochila? Acho que não, né? Coloca aí nos comentários, gente. A pipoca tá quente. A Yasmin gosta de mostrar os trem mal arrumados dentro de casa. Ei, Ai, gente, o que minha mãe tá fazendo? ei. Bora lá, Yasmin. Bora. Quem vai levar os trem é você. Para de ficar mostrando eu, hein? Deixa eu ver. Meu pai vai pro trabalho. E a gente vai pro... E ó, não pode misturar mentos com refrigerante. E morre, viu? Morre, viu, gente? Fica aí a dica. Morre. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up.
Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Não dá nem pra te ver, Yasmin. Então é isso, gente. Espero que tenham gostado. Se vocês gostaram, já não esquece de deixar o seu like, se inscrever no nosso canal, apertar o sininho com as suas pirâmides já começa. Então, tchau, né, carinhos e né, carinhos. Um beijo com Deus no próximo vídeo. Tchau!